Galera, estamos aqui em mais um vídeo lindão pro canal. Isso aqui aparentemente é um hospital e essa aqui é a enfermeira. Olha lá. Eu não sei como é que chama isso aqui, cara. Ó, isso aqui, ó. Olha lá. Meu Deus, o dente. Não pode zoar, não pode zoar. Vamos iniciar. Joguem comigo, bora. Era a enfermeira. Tem gente pedindo ajuda aqui nos coisas. Vamos seguir. Segue, segue, segue. Ué? Alguém morreu? Meu, gente. Gente, tem gente pedindo ajuda. A gente não vai salvar ninguém, não? E a musiquinha? A musiquinha. Quebrei, quebrei. Oxi. Ganchou. Eita, caramba, não consigo pular um negócio, velho. Um físico de hipercat. Que isso? Eu ganhei uma badge aqui. Que uma badge de quem não consegue subir numa coisa, caramba. Não pular? Ai, caramba, pulei no último segundo. Pulei no último segundo e consegui. Skip? Não, tá mentindo. É que eu tô ouvindo uns barulhos de morte, tô achando que a galera tá morrendo, mas não é morte. Thaís, tá começando a desziziar. Vou quebrar aqui. Mano, eu fiquei 3 dias pra abrir uma porta, um negócio. Ué, 3 dias pra conseguir entrar no duto? Ó, gente, tá easy. Tá easy. Eu acho que é porque eu fui no easy, né? Só tem pulo, não tem enemy. Ah, mas não conta pra ninguém que eu coloquei no easy, não. Ninguém viu mesmo. Vocês viram que eu coloquei no hard lá. Hardcore. Quem tá morrendo, mano? Eu tô ouvindo só barulho de. Opa, checkpoint. Esqueci do checkpoint. Parkour, simples e lindo. Que é isso aqui? Parece aqueles negócios. Caramba, velho. Eita, caramba, velho. Vixe, mas. Ué, é um salto de fé? Ai, filha da mãe! Como assim, cara? Ah, eu não peguei os outros, eu peguei. Ó, mano, tem coisa secreta pra pegar ali. Ah, tem coisa em cima, caramba. Pera aí. Ué, eu não tinha visto. Pera aí. Ah, não, eu voltei pra baixo. Ah, tá, gente. Tem uma maca. Ó. Tem umas páginas de colecionável. O GT tá tomando bem. Hoje não é sábado, não, moço. Ixi, cara. Tá relaxando ali, ó. Vai lá. Esperando o ônibus. Nossa, que maca bem construída, cara. Olha que detalhe. Caramba, pera. Eu acho que eu encostei ali, não foi, não? E aí, moço? Tudo bom? O negócio vai de uma. Ixi, outro duto pra passar. Pra passar pro outro. Ah, tem que empilhar. Que legal. Dá pra empilhar. Tá bom. Eu não tô. Ah, tá escrito drop aqui, é que eu não tinha visto. Ah, meu. Ah, véia. Pera, moça. Moça, pera. Não é assim que funciona. Tem uma página aqui. Tem que apertar aqui, tem que apertar, tem que apertar. Correndo, velho. A thumbnail. Olha aqui, moço. Rapidinho, vou fazer uma thumbnail. Véi. Não pode rir, gente. Não pode rir. Mas é assim, né? Ela ia querer me pegar ali, fi. Ela tá lá ainda, fi. Tá esperando lá. Eu não entendi como é que eu morri. Ué. Que esses negócios apontando pra baixo? É o quê? Ah, pra esconder. Ah, tá. É tipo um timezinho. Tá, entendi, entendi. Pensei que eu tinha que descer. Eita, eu encostei. Vai, vamos fazer bem rente aqui que a gente consegue ganhar um tempinho, vai. Ô, moço, tudo bom? Aqui. É aqui. É aqui. Só perdendo página. Deve ter perdido um monte. Ó, tem uma aqui. Quantas eu já peguei? Quatro. Ah, mano, mas eu acho que eu perdi, hein? Ó, deve ter alguma por aí, ainda não. Ó, o parkour indicando algumas coisas. Mas eu não quero. Ah, tem shift lock, caramba. Ué, mas eu tinha testado shift lock. Acho que não funciona meu shift. Cara, imagina isso aqui no. Ei! Caramba, e agora? O que que muda no hard? Acho que deve ser a velocidade dos negócios, ou os. Que eu acho pouco provável, né? Eita! O serrote? Isso, cara. A vontade de encostar é maior. Eu vou encostar só pra testar. Sem graça. Pensei que ia me jogar longe. Só perdi meu tempo. Pensei que ia ter um espetáculo de parkour e ia me jogar pra longe. Não, só. Ei! Dá pra passar os dois? Vai. Dá não. Os caras voando, mano. Eles estão com hack de voamento. Nossa, quase que eu. Meu. Salve, galerinha que tá chegando na live. Eu tô num momento muito tenso da minha vida aqui. Eu já dou atenção pra vocês. Desculpa se eu não deixei. Se eu não respondi alguém aí. Calma aí. Olha. Olha as agulhas. Olha aquela agulha ali. Olha lá. Se liga. Meu Deus. Tem que fazer alguma coisa aqui? Essas mesas de DJ aqui? Não, né? Tá bom. Hazard Ward. Ai! Me assustei com checkpoint, mano. Esses verdes podem encostar? Acho que não, né? Quer dizer, tá tudo verde, né? É um verde mais claro. Eu aprendi desde pequeno que o verde é tóxico! Ué? Aqui ajuda e lá não? Ai! Meu Deus. Isso aqui. Foi um pouco, isso aqui. Injeção na cabeça. Como é que é aquela piada lá? De graça, até injeção na testa, né? Tá aqui, ó. Vamos, minha filha. Que demora, velho. Vai cair alguma aqui? Que eu não sei. Vai aqui, né? Não.
Uma página ali, acabei de ver uma página. Será que ia ter mais algum? Ai, caramba, pulei muito antes. Checkpoint. As injeções. Vixe, acho que é só pra treinar você, pra você entender que, o que vai vir pela frente. Você não deveria ir por lá, não? Isso? Isso. Agora você vem pra cá, né? Peraí, isso, que caminho você vai fazer? Pelo que eu vi, eu tenho duas oportunidades em cada obstáculo aqui. Eita, caramba! Eu não tinha visto essa aqui, hein? Pera. Ô, manda um Uber pra mim aqui, rapidão. Na humilde. Obrigado, senhor. Nossa, quase acertou, cara. Então quer dizer que eles podem me acertar? Não, não pode. Não faz sentido o obstáculo me jogar pra... Claro que faz, né? Um jogo de parkour. Joga mais perto aí que tá difícil. Obrigado. Como assim? Vamos observar aqui primeiro, né? Algumas abaixam? É isso? É isso, exatamente. Algumas abaixam. Quais? Eu não sei. Ah, você abaixa, com certeza, né? Vai lá. Ai. Não. Não. Ei. Eita, caramba. Olha o tanto que abaixa, mano. Todas abaixam. Mano, basicamente todas abaixam. Por que que ela tá só um coisinha? Ah, tá abaixado. Checkpoint? Obrigado. Injeção? Acho que é pra você no reflexo desviar, né? Ou pular por cima. Acho que não. Curiosidade matou o gato. Melhor deixar pra lá. Exit. Saída? Fim? Não, velho. Não é assim que funciona. Obrigado, jogo. Já me deixou aqui, ó. Skibidi-dom. Yes, yes. Ué, por que eu não consegui... Oxi. Tá batendo na cabeceira da cama, velho. Já foi de popóis mesmo. É de popóis. Vamos lá. Camas. Cadeiras de roda. Patience, drop off, watching the... Quê? Tá. Ó, já ouvi a ve... A ve... não. A senhora, ó. Uau. Eita, caramba. Não, não, não. Mano, que susto. Gente, na hora que você soube pular, ela tá bem embaixo. Bem embaixo. A filha de uma mãe. Abre ali? Você tá se arrastando na parede por quê? Vai lá. Por que se arrastas na parede? Cansou, moça? Tadinha. Consegui 7 páginas, eu tava olhando no lugar errado. Sanguinho! Olha lá. Tomara que seja sangue isso aqui, olha lá, ó. Olha as bactérias. Nossa, mano. Ih, dá pra ver aqui. Pega uma página aqui, já era. Essas bactérias matam? Uma página, uma página, uma página. O cara nadando é meio grosseiro, filho. Não tem muito controle. Bom, já peguei a página, então é só ir. Mas eu achei ele meio grosseiro pra nadar. Pra cima e pra baixo, ó. Pra cima e pra baixo, pra cima e pra baixo, beleza. É o máximo que dá pra subir. Já deu já esse sanguinho aqui, hein? Sobe, vai. Olha o pessoal, o pessoal ali. Tá, eita. Os caras todos fazendo churrasco. Aff, Mario. Os caras já fazendo churrasco aqui no final já. Me esperando. Checkpoint, bro. Vai, passa. Passa. Tá parecendo aquele joguinho lá do Atari de atravessar a rua. Thank you for your injuries. Obrigado. Injuries é tipo machucado, né? Nossa, adoro batalhas finais. Capricharam, hein? Capricharam. Meu Deus, perdi duas páginas. Não tô acertando ela, não? Ah, posso apertar várias vezes. Bom, ele atira onde eu apontar, né? Então, beleza. Posso fazer assim, ó. Assim, ó. Olha lá. Cara, que sensacional. Encostei no Paranauê. Pera aí. Cara, a visão fica um pouco prejudicada por causa dessa grade aí atrás, hein? Mas tá bom. Opa, quase me acertou, véi. Filha da mãe. Vai me matar, filha da mãe. Tentei me acertar aqui, então. Acerta aqui, então. Aqui, ó. Behind. Vai lá. Faz um Michael Jackson aí, Moonwalker. Vai lá. Com a pata esquerda. Parou de tirar sangue? É nela. Ué, eu tenho que acertar nela. Eu tava acertando no cérebro, caramba. Que burro. Sensacional. A dancinha. A dancinha foi sensacional, hein, mano. Sensacional, gostei da batalha final, hein? Isso sim é um escape com um boss final. No caso, a véia.